Volta na frente o Bruno Duarte, primeira participação dele no carrinho preciso, João Vitor. O passe de cabeça melhor para o Gustavinho. Chega no corte, linda jogada. E vem Votuporanguense no contra-ataque. E aqui vem o Wendel para o ataque, vem Internacional, tem Carlos na área. Aparece ali para o corte, mete para escanteio o João Vitor. Tenta a progressão a Lusa. Boa marcação do zagueiro João Vitor. We'll be right back.
Don't play with fire, be careful, son.